ormai è l'abitudine. Domani sto facendo un beach. Vem. Say hi. Parece muito que tem dois sóis. Ali tem um sóis. Ali tem outro, gente, eu tô mostrando, ó. Um ali e outro ali, ó. Vocês acham que vocês só tem um só aqui em Nova York? Só em Nova York. Ali, ó. Um. Mas não tô mentindo, é verdade.